situação agora aí, ó. Parte baixa Santa Luzia, perto do BH. Aqui, já pegando. O trem já tá aí. Feio, viu, gente? Ó. O rio já saiu pra fora, a parte de baixo ali. O trem tá feio. Nós estamos aqui socorrendo o pessoal. Pedalinha. É, o trem tá feio. Mas vamos que vamos, né? Deus abençoe nós aqui. E vamos que vamos. A minha corrente cobra R$6 todo mês. Tá abrindo que é trincado, aqui é bloco, tá saindo lá. Aqui é pedação, ali vem que pedaço vai sair. Ó, sai daí, sai daí. Saindo lá. Mano do céu. Vai cair. Vai. Esperar o chifre. Vai. Tá caindo muita pedra. Segura o filme aí, querido. Fica filmando, você vai pegar. Ele vai cair. Vai cair esse trem. Puxa um pouquinho pra lá. Olha lá, olha lá. Olha lá. Vamos chegar na. Vamos chegar na. Essa chicane, essa chicane. Tá caindo pedra. Ali, olha aqui. Vem cá. Vai descer, olha lá. Ah. Oh, oh. Sai daí, gente. Aí, ó. Aí, porra. Sai. Sai daí, hein. Aqui, ó, irmão! Aqui, ó, irmão! Ó, irmão! Ó, vem! Ó, irmão! Puxa pra lá! Puxa pra lá, vai pra lá, vai pra lá! Vai cair, vai cair! Nossa! Ó, ó, motor! Motor! Ó, motor! Puxa lá, velho! Puxa pra lá! Ó, puxa, puxa, puxa! Puxa, viado!